Essa é a bancada onde podemos determinar a perda de carga distribuída numa tubulação. Ela consiste num reservatório de nível constante. Dentro do reservatório nós temos um vertedor, então ele mantém esse nível sempre constante. Desse reservatório entra-se numa tubulação de ferro até chegar na primeira tomada de pressão. Aqui temos uma emenda com tubo de vidro, que vai ser utilizado para o cálculo da perda de carga distribuída. Esse trecho não será considerado para os cálculos. O que será considerado é o trecho entre a primeira tomada de pressão e a segunda tomada de pressão. Como que é feita essa tomada de pressão? Nós temos dois piezômetros, um ligado em cada tomada de pressão, que está ligado por vasos comunicantes, né, o piezômetro, e temos aqui uma escala milimetrada. Podemos ver o nível da água nesse ponto, assim como o nível da água nesse mesmo ponto, pois está fechado, não está tendo vazão nesse momento. A vazão vai ser controlada. Aí temos o trecho de 1 metro de tubo de vidro, de diâmetro de 6 milímetros. E na extremidade temos uma válvula agulha, onde vai ser regulada a vazão. A vazão será tomada a partir de vazão volumétrica, pelo tempo. Então vamos fazer 10 pontos, tomando a vazão volumétrica em cada ponto e anotando o valor de delta das pressões. Vamos ver que vai ter uma variação nessa pressão. Esse delta é a própria perda de carga. Outro ponto importante nesse experimento é manter sempre o nível do reservatório constante. Podemos ver aqui que o ladrão, o vertedor, ele está sempre vertendo água. Com a válvula fechada, podemos ver que não tem escoamento, então os dois níveis eles se mantêm iguais. Nesse caso está dando 214 aproximadamente, 214 milímetros aproximadamente. Agora, ao abrir totalmente a válvula, podemos notar que essas pressões elas caem. Esses níveis vão abaixar, dando aproximadamente, nesse caso, 170 e 130. 120, perdão, ali está dando aproximadamente 120. É muito importante nesse tipo de experimento, quando se mexe com vazão, que sempre que você faz uma variação na vazão, no caso estou abrindo a vazão aqui, você espere um tempo para o escoamento poder se estabilizar.
é possível notar a diferença da pressão. Aqui está dando em torno de 190 e a jusante em torno de 170.